Eita, buenas, galera! Aqui quem vos fala é o Paulo Acha, iniciando mais uma live stream. Como vocês veem, para variar, começamos com o botão mutado. Sempre a gente esquecendo de desmutar, né? E eu tava aqui só ajeitando o celular aqui para ter uma garantia que eu leia as mensagens de vocês, né? Ter um controle aqui extra, né? E, galera, como vocês sabem, hoje vai ser Kerbal Space Program. Cara, eu fico olhando pro lado, não é porque eu tô olhando pro lado, é que eu tô olhando pra tela, cara. Aí, agora sim, agora parece que eu tô olhando pra câmera, né? É mais próximo. Tá? Mas é que eu tô abrindo aqui o jogo, tá? Ele demora um pouquinho pra abrir, mas enfim. E, enquanto isso, vamos enrolar, galera. Vocês viram o meu vídeo aí jogando Kerbal, né? Por mim já saiu no YouTube essa hora, né? Saiu às 3. Alguns já assistiram. Tentando fazer um helicóptero. Alguns erros, alguns problemas sérios. Mas é porque talvez eu tenha que usar de método diferente, tá? Então, aquela brincadeira vai ficar para outro dia, não vai, hoje não vai ser isso, hoje a gente vai fazer missões, né? Vamos continuar a nossa carreira, né? Mas, cara, sério, eu percebi umas coisas que poderia talvez ter dado melhor, né? Pode ter dado mais certo, mas enfim. Eu não tenho consumo, é uma coisa nova, né? Então acaba não conseguindo entender direito como é que funciona essas ferramentas novas, etc, blá blá blá, enfim. Mas muito bom saber que tem, né? Isso é o mais importante, né? Enfim, acho que agora já deve ter terminado de abrir o jogo. Deixa eu ver. Então vamos mudar pra cá e botar o que é bem destaque, né? Hoje tem o Pet Renan fazendo Kerbal, tem o Milha Frituga, né? A galera toda vai estar fazendo o Kerbal, né? E mais nós. Então a gente não tem nem como competir, cara. Só pensar em competir com aqui, Novo Horizonte. Competir com o Pet Renan já era, né? Já perdemos. Perdemos. Feio. Rude. Né? O Pet Renan tá lá com 100, nós somos aqui com 0, né? Enfim. Mas fica aí pra prosperidade, né? Ok, estamos aqui no nosso cenário, tá? De noite. Eu instalei uns modzinho a mais. Dá pra ver já aqui pela tela, né? E primeira coisa, vamos ver aqui. Missões. Então 86. Aqui que explore Moon, cara. Explorar, eu preciso só fazer um Fly by Moon. Fly by Moon não é difícil, cara. E realmente dá uma boa grana. Vamos tentar fazer um Fly by Moon. Mas o que que tem ativo? O paraquedas que eu não consegui ativar. Ah, droga. Eu detesto isso, cara, quando uma missão buga. Tem tempo? Tenho 400 e poucos dias. 2 anos. Enfim. Então, a ideia é tentar ir pra Moon. Peso. Isso aqui é mais leve. E esse aqui cabe um, cabe um. Que é ruim, ambos são um cada um. Então vamos levar esse. Esse aqui é mais leve, então eu vou levar esse aqui. Ele já tem escudo ablasivo. Ablasivo. Tanto que a gente lançar aqui. Vamos ver. Cara, essa arco aqui tá chato, né? Tá ficando falhado, falhado o chroma. Ele tem 20 de ablasivo, ou seja, não, nada. Literalmente nada, né? Esse aqui tem antena, esse aqui também tem antena.
Carga ele é 50. Esse aqui tem roda de reação. Cara, vamos pro clássico. O que a gente pode fazer aqui é tirar todo mundo pro polente, que é... Não tem objetivo nenhum pra nós isso. Né? Já vamos pensar no retorno. Primeira coisa, pensa no retorno, Palocha. Como a gente volta? A gente volta. Não, cargas. Botar na parte de cima, cara, que eu acho que protege mais. Só faltou esse carinha aqui, cara. Mas por causa do peso, não acho interessante levar ele, por enquanto. Energia, já tem alguma coisa de energia? Vou levar uma bateria, pelo menos. Esse ainda pra ficar aí embaixo. Ok. Temos carga elétrica. E temos 1000 de peso, nossa. Proteção contra o fogo. Eita. Beleza. Agora já vamos na divisão dele. Ah, já tem esse grandão aqui. Provavelmente esse aqui é grande. Ó, o Terrier. Já deu 1200. Ok, já dá pra brincar em órbita. E motor, tem algum motor grande já? Não. Três mil, já quase entra em órbita. Que já entra em órbita, mas não vai pra Moon. Lembra-se que eu preciso de Fly by Moon, né? Então o que eu vou fazer aqui? Ó, isso aqui já faz todo o serviço. Então vamos começar a modular ele. Cara, infelizmente eu não tenho aquele negócio pra desacoplar mais fácil, né? Eu não tenho nada nem pra melhorar aqui a capacidade dele. Então, Fly by Moon, né? Já tem um Fly by Moon, substitui. Não quero falar bem, eu quero um novo. Don't that is the
Ih, escuridão total. Eu tenho algum problema. Porque eu tenho um engenheiro aqui pilotando. Eu vou ter voo. Eu tô achando que eu já tenho Flebem. E eu acabei de salvar em cima do outro. Flabemon, que deve ser diferente. Então, se alguém precisava aprender a fazer uma nave, aprendeu agora. Porque agora a gente já tem um Flabemon. Olha o Jebediah aí. Esse é mais completo ainda. Vamos ver aqui. Não recupera nada. Tem que fazer aqui temperatura. Temperatura não tem. Hoje até mais nada isso. Eu não tenho antena, cara. Achei que depois uma anteninha. Se bem que gasta toda a minha bateria depois. Ok, vamos. Olha, Moon. Já tá de objetivo? Tá, é o seguinte. Eu tenho que chegar aqui e botar um monte de Delta V. Ok. E vai no chute, cara. Uma coisa que vai rolar. Agora vamos ver quanto vai dar certo. Eu nem vi quanto Delta V eu tinha, cara. Ah, tem bastante Delta V. Eu acho que eu errei. A solução é aqui. Vamos ver se é esse aqui. É, eu não consegui encontro com o Moon. Mas é porque eu bobiei, cara. Vamos ver aqui, carregar jogo. Vamos ver qual que tá mais longe. Tem um kick save aqui, cara. Espero não voltar demais. Ok, missão Moon, né? Flyby Moon, beleza.
Aqui tem que ser assim agora o negócio. No olho. No olho. Não temos dinheiro pra melhorar a base. Então vai assim. Senão vou ter que fazer aquelas missões chatas. É, não ficou direito, cara. Ficou meio torto ainda assim. Vamos tentar vir aqui. Nada de encontro, cara. Vamos ver aqui. Vamos no chute. Ele fez Flyby Moon? Só que ele foi atirado pra longe, ó. Ó, Flyby Moon a gente fez. Só que a gente não tem energia pra voltar pra Kerbin. Tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos de novo quick save. Vamos lá, progressivo. Ele não vai avisar, né? Se vai dar certo, então. Mas agora tá certo, ó. Tá quase certo. Da outra vez tá bom. Ok. Ok, eu tô numa órbita de morte. O que que a gente faz? O que que a gente faz quando a gente
Matou a nave. Não, não matamos. Botar 35. Ok. Que a princípio eu botei escudo térmico, né? Pesquisa. Não, não dá pra escrever mais. E os estudos de material que não dá pra pesquisar mais. Só fechar as portas. Muito bem. Agora é só esperar ele adentrar na atmosfera. Ah, agora não dá pra pesquisar mais nada. Fecha. Isso aqui. É esse aqui que tem que deixar aberto. Eita! Eu fiz cagada, não salvei. Vou ter que fazer de novo. Deixa eu ver aqui a... Tá, isso aqui pode fazer a qualquer momento. Lua... Vamos lá, vamos de novo. Eu bobeei, cara. Deixei o negócio virar. Não dá pra deixar virar. E outra, tem que salvar, cara. Salva. Eu tava com a missão pronta, só salvar. Agora vai. Não, pro outro lado. É que eu acho que não vai dar. Tem que acelerar pra ver se a lua chega junto. Só clicando aqui e salvando. Muito bem.
Esses material não dá pra fazer mesmo. Vamos ver a saída daqui, provavelmente vai estar direitinho, porque... Aí, pré-ápice 57, beleza. Vou dar um kick save mesmo. Retro. Ok, agora eu tenho que dar um kick save. Que pousar eu sei que eu vou. Só tem que controlar aqui pra não. Eu tenho que controlar o momento do estouro aqui. Tá mantendo, mas logo logo vai. Tá superaquecendo, mas tá mantendo, então tá bom. E gastando o restinho de Delta V aqui pra dar aquela freada na atmosfera. Mas ainda assim, minha nave tá muito comprida, cara. Há risco dela virar. Mas eu dei uma boa reduzida aqui. Eu não sei se eu libero ou não libero essa peça. Aí. Bah, bem na hora que salvei. É, que agora tá no ablator, né? No ablativo aqui. Nem gastou, cara. Cara, nem precisava do ablativo se fosse só na cápsula. Relatório vem, não dá. Relatório de tripulação não dá. Relatório de temperatura dá. Estudo de material não dá. Nada de estar agora. Nem observação de material algum, não vale a pena. Então, botei dois redutores. Nossa, destroço tá lá adiante. Abri o terceiro paraquedas. Não tem pernas, né? Então deixa cair o negócio. Enquanto estou esperando o pessoal para saber se vai rolar o Sea of Thieves. Nada? Eita, explodiu alguma coisa aí. Pegando fogo, bicho! Cara, se tudo der certo, essa missão já vai... Fiz o flyby moon, cara. No... Ah, por isso que tinha essa peça aqui. Agora foi. Esse canto de temperatura está esgotado.
É, e pior que se eu descer aqui eu caio, cara. Porque eu fiz ao contrário. Mas é que isso aqui ele tem uma resistência maior. Ai meu Deus, o negócio vai sair voando. Vai sair rolando! Vai sair rolando! Tem um matrizco ainda? Opa! Rolou, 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 rolou. E vamos recuperar, cara. Que... Vamos. Cara, não quero nem ver. Quanto que a gente recupera de grana agora, cara? Caramba, 144 cents. 2.600 grana. Olha. E. Beleza. Tem grana pra atualizar, mas é apertado, hein? Isso aqui traz histórias visíveis. Planejamento de voo. Esse aqui é importante. Capacidade de fazer EVA, cara. Cara, tem três coisas pra gastar. Mas esse aqui eu acho que é o mais importante, que a manobra precisa, cara. O próximo vai ser esse, com certeza. Enfim. Vamos ver o que nós temos aqui. Explorar Moon. Orbitar Moon. Isso aí já dá uma boa grana. Dados em Moon, complicado. Aqui é sítios específicos. É, o fato é que eu não tenho tecnologia pra isso, né? Ah, mas vamos ver o que a gente tem pra liberar. Tá, vamos pensar na ciência primeiro. Ó, já tem que ir. Monitor de observação GU. Ó, aqui já tem painel solar. Vamos pensar primeiro baterias. Gu. Aqui é 90 e aqui é 45. Aqui que vai fazer isso aqui? Atitude control. Libera esse aqui que é dois tripulantes. Interessante. Isso aqui libera coisas aviônicas que eu não vou usar agora. E esse aqui vai ser muito bom. Mas vamos nesse aqui, ó, que vai liberar mais aviônicas e tripulante a mais. Ok. Meu Deus, gente. Vou ter que ir no banheiro. Pequena pausa pro banheiro.
Opa, estamos de volta. Eu sempre começo a falar sem apertar o botão do mudo, cara, sempre. Caramba. Deixa eu ver aqui. Eita, eu desliguei esse lá. Fui ver se era o pessoal chamando pro game ou não, né? O pessoal tá meio mudo. Enfim, temos duas missões à vista, então agora a gente tem que orbitar Moon. Vamos abrir aqui nosso orbitador. O Flyby Moon. Tá, vamos fazer o mesmo esquema do outro? Calma, ciência. Ok, eu vi que temos cápsulas. Acho que é interessante, deve levar dois astronautas. Pra quê? Nada. Mas é bem mais pesada, cara. Qual que é a capacidade de dobrativo dele? 20. Porque ele queima. Olha, ele queima. Só um pouquinho. Delta V pra caralho. Eita. É, ele queima muito Delta V, cara. Bah, caramba. Só que eu quero botar um painelzinho. Pelo menos um. Dá pra botar dois aqui, porque ele... Não serve pra nada, né? Será que na ponta é bom? Vou botar só um, cara. Só pra ter uma garantia de energia, sabe? É o Fly... Eita. Fly by Moon 2. Não é bem um flyby, né? A ideia é orbitar. Então vamos aproveitar a tecnologia que a gente tem agora e orbitar. Esse não é tão apelão quanto o anterior. Eu lembro que o anterior era bem... bem tenso, né? Ah, vamos reverter pro prédio. Vamos arrumar isso aqui, cara, que tá fora. Tudo fora. Tá uma bagunça aqui, cara. Vamos lá. Esse aqui vem pra cá. Vem pra cá. Aí. Salva. Agora vamos lançar. Eu não escolhi quem vai, cara. Boa pergunta. Quem que foi? Vamos ver quem foi. Daqui a pouco nem faz mal. Só foi de Jebedai. Ah, é, só vai de Jebedai mesmo. Ah, ganhei mais uma graninha aqui, ó, pra retornar. Então tá. SS, propulsão ao máximo e lançar. Calma aí. Reverter voo, prédio de montagem. Vamos tentar botar umas anteninhas. Uma antena, comunicação, seria interessante, cara. Vamos botar esse aqui mais pro lado, pra poder ler aqui. 100, 31,
Aí. Aí a gente já vai mandando as coisas tudo pra... O que dá pra mandar com baixa perda, a gente já manda. Isso aí. Máximo propulsão, SS, lançar. Ó, relatório já não dá, mas isso aqui já dá pra enviar. Muito bem. Olha o sol nascendo. Olha, um alinhamento planetário aqui, galera. Moon. Ju. Não. Putz, não sei qual que é esse aqui. Mas, tipo, aqui é Marte. É o. Putz, fugiu o nome. Duna. E esse aqui já não sei quem é. Eu quero saber, cadê o... Ó, já ganhei algum. Algum XP aqui. Eu gastei quase tudo no meu combustível. Droga. Eu tenho algum coisa aqui? Acho que não, né? Aumento meu ápice mesmo passando ele. Muito engraçado isso. Cento e vinte. Eu tenho algum esse script. Ah, esse aqui dá pra Node. Tá, mas eu quero off. O que eu queria não tem, cara. Vamos fazer o seguinte. Thank you.
trouxe até aqui. Ah, que saco isso, cara. Deixa eu desativar isso. Eu quero primeiro arredondar bem essa órbita, cara. Ok, agora Mu é alvo. E eu já tô pasmente no. Adicionar manobra. Eita, ele tá girando, gira, ó, da hora, hora. Eita. Ah, tá, entendi. É esse force aqui que tá bugando ele. Então, só queima. Só queima, temos marcha essa aqui mesmo, né? Pra isso. Temos Delta V. Ah! Não calculei Delta V. Pode ser que a gente fique preso pra sempre em órbita. Mas enfim, vamos testar. Pode ser que não dê certo. Eita. Cara, passei por pouco. Como é que tá hoje? 208. Cara, eu preciso do mapa. Preciso do mapa. Delta V Map. Isso aí. Mu 310 para orbitar. Tem 208, cara. Não orbito nem aquilo. Bom, vou só fazer um teste. Ah, o problema é a grana, né? A grana também tá apertada. Cara, Mac Jap, sai daí. 21 mil. Cara, não vale a pena 21 mil só pegar coisa ou vale? Vamos pegar tudo que dá. Ah, que barulho. Para o barulho. Não tem nada novo aqui, cara. Ah.
Ah, tá louco. Esse cara é chato. 100 mil. Cara, não ia valer a pena nem ferrando. Ok, deixa eu só botar aqui de volta aí. Valeu a pena, coloca. Ok, vamos tentar lançar. Será que isso aqui vai... Cara, isso aqui já começando a virar uma endiambração. Eu nem vi o custo disso, cara. Eu nem liguei o propulsor principal, cara. Deixei só nos secundários. Vamos ver aqui qual que são. É Eve e provavelmente morrou. É Eve morrou, cara. Morrou Duna e Eve. Inclusive dá pra ver sistemas, uma lua de Eve. E Moon, né, cara? Obviamente Moon. Ah, eu instalei o... alguns moldes, galera, aqui, ó. Dá um pouco mais de característica, né, de jogo. Eu vou deixar aqui até o 100. Foda que eu gastei todo o meu Delta V pra cima, né, cara. Eu tenho que queimar um pouco antes, senão eu não vou conseguir horizontalizar. Se eu economizar combustível aqui, cara, já era.
Ó, acho que eu economizei, cara, nessa vez. Só não consigo botar uma órbita perfeita. É. Agora vamos tentar consertar a órbita. Opa, já ferrei aqui. Melhor coisa, cara, é Mirem Moon. Aí, ó, maior economia possível. Deixa parar. Estou certo aqui, beleza. Botar node queima estimado, então já vamos queimar. Vamos, gente, vamos. Economizando.
uma coisa que eu bobei é isso aqui, ó. Já podia ter mandado alguns relatórios. Mas ao mesmo tempo ele é chato, né? Mandar relatório de tripulação, scan, não vale a pena. Scan de pressão também não vale. Senão eu perco muita ciência. Distorce até aqui, vamos ver se vai ter alguma coisa de observação melhor. Ok, não teve. Vamos distorcer até aqui. Marcos, né? O Marco velho. Completei a missão Explore Moon. Vamos salvar aqui um aleatório. Orbita 1. Ok. Vamos lá pro centro espacial. Quero ver se tem alguma missão que dá pra fazer agora. Agora. Espero que sim, né? Não sei. Explore Kerbin. Satélite. Superfície não. Satélite. Seção orbital, contas uma pesquisa profissional. Cara, não há algo que eu possa adicionar. Vai que tivesse, né? Mas não tem. Então, vamos pegar aqui nossa nave e vamos dar. Voar! Voar, voar! Subir, subir! Vamos ver. Vamos ver se você tá ali. Não há nada de novo pra fazer. É 14 segundos que eu preciso, né? Vamos pro Node.
só ligar acesso para girar aleatoriamente. Cara, não tem nada de bom aqui. Vamos ver se vai aparecer para alguma coisa, né? Até agora não apareceu nada. Ok. Vamos acelerar aqui só pra ver o negócio pegar fogo. Isso. Esperar subir a temperatura. Pra poder. Agora queima. Queimar tudo e aí a gente solta o estágio. Pô, tem bastante combustível pra queimar, hein? Caramba! Cair na água. Eita, não friou. Caramba, que risco. Quase queimou o meu mistrigo. Vamos fechar as portas aqui pra garantir. O mistrigo não, o Sense Junior. A princípio eu acho que agora vai. Ó, já tá friando. Relatório de tripulação, enviar. Escanear a temperatura, salvar. Me estrigou a coisa mais inútil agora. E relatório enviar é a coisa mais perigosa que tem agora. Agora só segura e vamos pousar. Força na peruca, já volto.
Body Arena, LA 91, the same for you. Ué, ainda não pousou, cara? Sério? E só fica dando esse erro, ó. Warning, traject project stop to many interactions. Alguma coisa tá bugando, cara. Alguma coisa tá bugando o jogo. Encostou na água. Beleza, voltamos pra base. Opa, 114 ciência, muito bom. Recuperando 2.400. E como é que ficou? Aqui, Marcos. É, conseguimos voltar. Muito bem. Tem essa missão ainda infeliz. Test Explore Kerbin, que é acoplar duas naves, isso? Uhum. Interessante. Então tem várias missões agora interessantes. Temos ciências interessantes. Aqui vai liberar o negócio de ciência, já vai. Esse aqui já cabe três, cara. Já cabe uma crew inteira. Mas só tem 72. Já libero os aviões. E libera esse aqui. Tinha que liberar o foguete pesado, que assim eu não devia, mas enfim. Cara, o que eu posso fazer, liberar esse aqui, eu já consigo fazer umas pesquisas por aí, né? Yep. Já vou conseguir umas pesquisas tranquilas, tranquilas. E, cara, 154 mil. Eu já vou poder fazer EVA. Agora, esse aqui vai ser caro. Mas vamos pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Cara, Izeu, o Kerbin Genie Redux parou de funcionar, não parou. Fuzilagem, literalmente não tenho nada, cara. Tem esse cara aqui que não vai ajudar em nada. Então, vou botar esse cara. Cadê as rodas que eu liberei? Buenas, Play Vitor! Cara, essas rodas não conseguem nem ir! Ixi.
Quero ver como é que ele sai. Como é que ele sai? Não sei. Não sei. Como é que ele sai? Nunca fiz experiência. Olha, já dá até fazer um relatório de situação aqui. E sai aqui. Até onde ele segura? Ele segura só até aqui. Já cai. Eita. Ô, Bill. Volta aqui, volta aqui. Aí. Já ganhei um pontinho. Lembra de mim? Eu tava na nave do helicóptero. Sim, Victor. Sim, Victor. Eu lembro de ti, cara. Isso foi ontem, meu. Do... Quer dizer, do L-Hell, né? Que inferno foi aquele helicóptero. Você é louco. Aquele helicóptero, sim, foi infernal, cara. Eu tô tentando aqui criar alguma coisa. Cara, não tem escada, cara. Como é que eu vou subir depois? Isso aqui eu acho que é o mais aceitável deles pra brincar. Eu quero fazer uma nave de pesquisa, cara. É isso que eu quero fazer, tá? Só pra saber. Ok. Agora vamos pensar em rodas. Opa, Citrax, bem-vindo ao Crazy. Já vou ler os comentários aí. Hoje a live é missão, tá? Hoje o negócio é fazer o jogar no modo missão mesmo, né? Cara, vou fazer. Eita, ficaram os dois presos aqui. O que eu tô construindo, cara? Eu tô construindo aqui um bagulhete. Pra pesquisa, tá? Mas eu tô achando... Esse da frente aqui tá osso, cara. Esse da frente tá osso. Eu vou ter que arrumar ele. Eu quero fazer um bagulho de pesquisa, cara. Só que eu não sei como vou fazer isso. Até pelo que eu sei, eu preciso de containers, né? Deixa eu tirar isso aqui. Ah, tem escada aqui, ó. Legal. Agora que eu vi.
Ah, ele tá botando 2x2. Muito bom. Melhor ainda. Botei tudo. Vamos ver aqui, ó. Então é esse cara que eu preciso. Mas eu preciso dois, né? Vamos ler a descrição aqui. Unidade de potência utilizada para operar. O que é uma unidade de potência? Já tá 16 meses essa brincadeira. Que é uma unidade de potência? Que é uma unidade de potência, cara? Tá, aerodinâmico. Preciso desse carinha. Eu precisava desse cara botar um ar pra dentro, cara. Mas não tem como botar ele. Espero que esse motorzinho funcione. Módulo Ciência 1. Nem precisava botar um, mas enfim. Vamos ver como é que. Impossível de lançar. Sabe como a gente faz quando é impossível de lançar? Trocamos de base, né? Simples, simples. Ei, Vitor, tá indo aí, cara? Por que eu perdi todas as pernas, cara? Cara, ainda existem esses bugs. Revertei voo, lançamento. VT voo ao prédio de montagem. Cara, como assim, cara? Você é louco, começa a explodir minhas pernas, tudo. Ah, outra coisa, tá. Eu não botei uma coisa importante que esse carinha aqui. E eu não quero o Jebediah. Eu quero um cientista. Mudei até a roupa dele. Qual é a missão? Cara, não tem uma missão específica agora, tá? A ideia é pegar um pouquinho de ciência. E eu quero brincar um pouco com isso, cara. Ok. Vamos frear, né? Pra ele não sair andando. Armazena. EVA. EVA. Pula.
Como é que eu uso esse... Vamos passar um pouquinho. Tempo de dias, vozes são os aliens? Não, são dos Kerbals, cara. Eu botei o mod aquele que bota a voz na gurizada aí. Botei os mods de nuvem e tal pra dar um tchan, né? Olha, tá bonito só, hein? Eu queria saber pra que serve isso aqui, cara. Pelo visto, isso aqui não vai fazer diferença nenhuma, cara. Aqui. Talvez na lua valha a pena. Não tem creeper, cara. Acho que não falei aqui, ó. Então vamos recolher, cara. Falei no motor. Eu sei história dos Kerbals, sabe? Eu até hoje não pesquisei sobre a história dos Kerbals, cara. Sério mesmo. É bem carinho esse foguete que eu fiz. Ok. Vamos reabrir aqui o... Qual que é o nome do coisa, cara, que eu fiz? Módulo 6. Tá, isso aqui não vai dar pra usar. Sem entrada de ar. Como não vai ter entrada de ar, cara? Isso aqui é inútil. Agora, esse aqui é mais útil. Opa, impossibilitado nada. Isso aqui a gente vai mandar pro outro lado aqui. Vamos tirar essa porcaria daqui. Ok, salva. Tripulação de Abedai desce. Bob sobe. Salva. Pois é, eu não lembro da história dos Kerbals. Tem história? Agora fiquei pensando nisso.
Qual é a história dos Kerbos? Aí vai cair. Tá, falhas no projeto ainda. Essas rodas não giram. Ver se o GB da EA. Não, tá certo. Eita, tá um pouquinho preso aqui. Ok. A história é, os humanos morrendo de desnutrição, então, como a Terra está vazia, uma raça conhecida como Kerbal foram pra Terra e aprenderam tecnologias humanas e assim criaram uma base para descoberta, fim. Cara, é meio... sem graça a história, hein? Meio vazia, sabe? Tem mais? Vamos ver a história aí. Esse é o fim do primeiro parágrafo.
Vamos coletando os dados aqui. Jonathan Lages, bem-vindo ao Crazy, agora que eu vi aqui. Ou foi o Jonas que eu vi? Putz. Mas como era burro, não consegui controlar uma nave. Eles chamaram você. Ih, essa história tá meio furada, hein, Play Victor. Eu vou parar pra fazer EVA, cara, que eu tô com medo de brincar aqui e me dar mal. Eita. Eu restaurei. Ok. Não. Bota lixo. Cara, eu tenho muito Delta V pra brincar aqui. E olha, essa é o mais difícil que eu fiz, cara. Geralmente eu faço uns mais toscos, mais com aerodinâmica. E esse aqui eu fiz com muita roda. Desculpa, eu sou meio zoeiro. Eu criei essa história e depois pesquisa a verdadeira história do Skirbo. Cara, acho que eu não tenho uma história boa. Uma história verdadeira, cara. Mas eu percebi a zoeira aí, cara. Eu percebi. Mas foi boa. Que vale a criatividade, cara. Vamos furar aqui. E vem. Cara, esse aqui deve dar no total uns 50, talvez, de ciência. Só o suficiente pra... pra gente... Não, esse aqui já tem. Só o suficiente pra gente liberar mais uma tecnologia.
Opa. Relatório de tripulação. Não, não. Rever. Enviar. Enviar. Aí o resto a gente salva, porque vale mais a pena salvar do que perder a ciência, né? Já tem 30 experimentos, cara. Quer saber? Olha que dá. Que tá no Wikipedia. Será que tá no Wikipedia isso, essa história que tu contou, cara? Caramba! Começar a fazer uns rovers assim, cara. Estabilidade. Ele tem 3 rodas no chão. 3 rodas vezes até 4. Aqui já fiz tudo. Aqui é o VAB. KCC tem. Não, KCC não tem. Ou tem? Acho que tem. Aí, Traction Station. Isso que precisa. Só tem que cuidar pra não enviar sem querer pro radar, né, cara? Que aí já era. E fazer o EVA. E aí? Recuperar a nave. Vamos ver o que vai dar de grana aí. De grana de ciência. Eu quero ciência. Eu quero ciência. 130. Opa, até que foi bastante. O que dá bastante. Os materiais da estação de rastreamento. Como assim que é isso? Estudo de materiais de trilha. Ah, estudo de materiais. Do Sai Júnior deve ser. Beleza. Esse aqui não vale ainda. Esse aqui vale mais a pena. Esse aqui não vale tanto. Mas esse vale. Então. Oh yeah! Esses dois que libera. Esse aqui tem os módulos de pouso, né? Que vale muito a pena também. E o avançado, cara. Estabilizador avançado vale muito a pena. Mas enfim, cara. Olha, ficou. Sobrou um. Um. Então, vou fazer o seguinte, galera. Vou parar aqui a live, tá? Deu bastante. Isso aqui é o episódio 5, né? Vamos salvar aqui. Novo Horizonte EP5. Ficar memorizado, né? Sobrou um de ciência. Um. Cara, isso aqui foi a live para liberar a lua, cara. Porque. Moon ou explosão? Exatamente, cara. Porque provavelmente a próxima missão será ir a Moon. Pisar literalmente em Moon. Tá? Porque eu acho que agora eu tenho EVA, cara. Tem, acho que sim. Eu acho. Se tiver, é melhor. E, cara, daqui a pouco a gente volta. Lux3213, bem-vindo ao Crazy. E, galera, aqui, meia hora, mostra lá. A gente tenta voltar aqui, beleza? Vamos parar um pouquinho, dar uma descansada, comer uma coisinha. E até daqui a pouco. Valeu, falou!